parte, pessoal, é a parte mais preservada do Muro de Berlim, que em 1989, né, foi derrubado. E essa parte aqui, essa parte dividia a Alemanha, a Berlim ocidental e oriental, né? E aí essa é a maior parte da, onde tem a maior quantidade do muro ainda preservado. Bem legal. Virou um ponto turístico aqui. E aqui então a gente encerra o vídeo de hoje, pessoal, aqui em East Side Gallery, que é a parte onde tem o muro de Berlim, que dividia a Alemanha Oriental da Ocidental, que é esse aqui, ó. Tem uma parte super preservada ainda. A gente vai encerrando o vídeo por aqui, essa passagem pela Alemanha. Eu devo ficar mais alguns dias por aqui, fazer mais alguns vídeos da cidade, que tem muita coisa para ver, bastante mesmo. E é isso, para quem vem para Berlim, não deixe de vir para esse lugar aqui, que é um lugar especial, bastante turístico também. Se inscreva no canal, deixe seu like e até o próximo vídeo.